Bora, negão! Vem pra cá, mamãe! Vem pra cá, papai! Vem pra cá, o povo geral! Vem comprar Júnior Moral, que é o melhor do Brasil! É desse jeito, é enchendo e derramando! Vem pra cá, tu leva tomate, é dois, batata, é dois, cebola, é quatro, cenoura, é quatro, pimentão e chuchu, é quatro por dois! A pegada do vaqueiro é com o Júnior Moral estourado, região! Vem pra cá, meu povo! É desse jeito, é enchendo e derramando! Hoje está animado, né, patrão? Tá animado hoje. Ele tá. Olha só, a senhora quer saber o preço da cebola, né, tio? É, meu filho. R$4,00. R$4,00, ó. Obrigado, meu. Negão vindo barato, né? Tá, meu filho. Tá mesmo. Tem um ajeitadozinho com o negão, né? Porque todo mundo tá aí, tá tudo caro. Olha, a senhora já pesquisou, foi? Mais caro. Mais baratinho aqui. Eu não fico assim, não. Eu pergunto e compro, não. Eu ando primeiro. É, o dinheiro é seu, né, senhora? É, verdade, meu filho. A senhora compra onde quiser. Beleza. É desse jeito. Aqui também tem um milho bem verdinho, né, patrão? Olá, bom dia. O milho aqui tá ótimo. Tá 10, viu? E tá de quanto? Ele tá de 6 por 5. Um ajeitadozinho, né? É, tá ótimo, tá bom. E tem que ter o chorinho, né, vendedor? Tem que ter o chorinho, senão não dá certo. Olha não aí, rapaz. Tem que dar chorinho. E dá pra fazer uma canjicada, né, patrão? Dá. Pomona, o milho tá ótimo, tá bom demais. Eita, rapaz, aí quem vai dizer o comprador? Com certeza. Pode cozinhar? Pode cozinhar e comer assado, do jeito que quiser, né? Agora o senhor deixou o pessoal com a mão na boca, né? Com certeza. E quem quiser comprar, venha pra Panelas. Venha pra Panelas de Miranda, que aqui só acha coisa boa, meu patrão. E um milhinho é bom, né, tio? Cachaça não tem tempero, gente rica não tem parente, por cabo que tá liso, não tem lugar que assente. Ei, rapaz, essa agora foi boa. Olha a banana, tá de quanto, patrão? Hoje tá bom, viu? Tá melhorando mais um pouquinho. Tá R$3,00. Uma lapa de banana, né? É grande, grande mesmo. Bastante grande. E a madrugada vai ficar ainda, viu? Nesse tempo até quebrando. Agora é pra lascar tudo, meu. E o milho agora é na tuia, né, patrão? Chega, senhora e senhora e senhora e senhora. De hora em hora passa uma senhora. Venha, dona Aurora. O milho baixou de preço agora. 3 é 2. Oh, que coisa tão boa, viu? Olha, eu não sou locutor, mas pretendia ser um locutor há muito tempo. Minha leitura é pouco. Mas se não, eu era um grande radialista locutor. Oh, barbaridade. Olha lá, rapaz. Quer dizer, oh, barbaridade, tchê. Pensava em trabalhar em rádio. Em rádio ou televisão. Porque meu língua dá minha voz, impecável. Tem gente que diz assim, por que você não passa, pai? Mas meu livro, o estudo não deu, o estudo que não deu. Mas infelizmente, se tivesse dado, meu sonho. É ser radialista ou televisão. Olha aí, faça uma abertura de um programa aí. Chega, senhoras e senhores, agora eu estou chegando na rádio Agreste FM de Cupira. São 6h55. Bom dia para todos. Eita, aquele abraço. Já está concorrendo com Ayrton Lira, né? É, opa, então, com ele mesmo. Olha aí, Ayrton Lira, se cuide, viu? Opa, estou aqui, hein? A Luiz de Panela. Seu Aloysio. Aloysio. Tá vendendo um milhão bem baratinho, né? Baratinho, 3 por 2 e logo é 4 por 2, viu? Pô, o negócio é ter o ajeitado. Tem que ter um choro, tem que ter um chorinho, né? E quem não chora, seu Aloysio? Não mama. É o ditado popular. Oh, né? Muito bem. E tá baratinho, olha só. Quanto? R$2,00 de moeda. O precinho tá bom, né, senhora? Tá bom, meu filho. Só agora pra comer que a gente quer aguado, né? Olha, a senhora disse que o milho tá aguado, é? É porque a senhora conhece? Porque eu conheço. Ah, a senhora é agricultora, né? Graças a Deus, hein? Olha, rapaz, ela disse que o milho foi quebrado quando? Quebrado de madrugada. Ah, então ela errou, né? Errou, não, mas é assim mesmo, né? Faz o agricultor sempre faz parte da cultura, né? É aquela coisa, cultura. Prever uma coisa, mas pode e ser outra, né? É verdade, é isso mesmo. Tudo tem o alto e baixo, né? Quem quiser, venha pra cá. Venha pra cá, que de hora em hora passa uma senhora. Mãe, chega mais uma que a gente tem. É isso aí, chega aqui dentro. Mas o homem é desenrolado. E o garoto já pegou mais de frete, garoto? Já. Yeah. Pegou quantos? Peguei 20. 20 frete? Beleza, eu sou Deus, rapaz. Empresário dele, eu sou. Oh, já eu chegou sou empresário aí dele agora. O cabo que quiser frete aqui em Panela tem que falar comigo, aí depois eu já mando ele. Eu vou ter uma empresa agora aqui. Já chegou empresário do frete, pessoal, mas tem de tudo na feira. E a tia tá comprando aqui uma banana, tia? Tô comprando o que aparece. Olha, uma banana tá bonita, né? Banana, sabão, comprando tudo. O que o dinheiro der pra comprar, né? A feira tem de tudo, né? Tem de tudo. E tá muito boa. E quem quiser comprar, vem pra Panelas. É, pra Panelas, que aqui é o lugar de comprar coisa boa e barata. Olha lá. E tem um lanche. Tá de quanto aqui a coxinha, Jô? Tá de quanto, garoto? Coxinha é R$2,00. R$2,00 aqui, pessoal. É uma lapa de coxinha, né?
Então. E tem ainda bolo. Tem bolo de trigo, de mandioca, de milho, de cenoura. De quanto o pedaço? A partir de um real. Um real? O negócio barato, né? Então. Ainda tem um caldinho de cana. É, tem de um e tem de dois. Olha aqui, pessoal. Um real é um bolo baratinho, né, cidadão? Opa. Quer tomar um caldinho aí? Opa, obrigado, hein? Se quiser, pode expor aí, já pode pedir, tem um bolinho aí, ó, de e boa. Com pouco dinheiro, acaba lancha. Não, com certeza, aqui a gente com pouquinho dinheiro enche a barriga. Ajeitadozinho, né? Opa, com certeza. Chorinho? Não, o chorinho, tem chorinho também, sim. Tem chorinho, o caldo, né? O caldo de cana tem que ter o chorinho, né? Você coloca um pouquinho de, enche o copo, bebeu, ainda pega um pouquinho. É o chorinho, tem o chorinho. Então, sim. A origem do chorinho veio do caldo de cana. Isso é verdade. E quem não chora... É, não mama, né? É o ditado popular. E vamos lá, vamos girando. Aqui também tem feijão maduro. Eu acho que o vendedor deu uma saída, gente. Tá de quanto milho bonitão? Olha quem tá por aqui. Ô, meu filho. Eu tô vendendo milho agora. Você me pegou agora ligeiro, rapaz. Boas galinhas, foi? Não, tem mais. Não tiver, tem a reserva. Isso aí é do seu Cício. Seu Cício é no milho. É outra. É porque quando bate essas horas, né, começa meio relaxar um pouco, sabe? Sei. Mas nós vai pra feira da galinha da gente. Tá bonito o milho, né? Tá bonito. Isso é promoção, isso aí. Eu nem sei o preço, sabe? Nem sabe o preço, Neguinho. O Neguinho, o Neguinho tá ajudando, não sabe o preço não. Tava só batendo papo. Agora o bicho tá bonito, ó. Tá bonito. Quem tá quiser bom. Comprar, venha pra cá, né, Neguinho? Venha pra cá, mas minha arena. Olha lá, rapaz. É, tem até banana. Eita, cacho bonito, rapaz. R$5. É uma lapa de cacho, né? É, grande, grande e bonito. O senhor vendo no preço bom. É, só vendo coisa boa e barata. É, que é pro modo pessoal ficar se chegando, né? Tudo quem que compra assim. Volta, né? Com certeza. Com certeza. É, o expedito tá fechando a loja. Eu ia fechar, porque quando não dá pra vender, melhor se cuidar pra ir embora. Tu vai fazer o quê, né? É feira que nem maré. Um dia é do peixe, outro dia é do pescador. Oh, hoje foi da maré. Hoje foi da maré. É assim, final de mês, né, expedito? É, tem que ter paciência, se acostumar, né? Mas apesar que eu já tô acostumado mesmo. Tem ver que nós vendemos, nós saímos colados, meu filho. Fazer que não é nada. Vem liso, volta mais liso ainda. E o neguinho ainda tá rindo. O neguinho ainda fica rindo. Bom dia, neguinho. É verdade. Porque... Mas o cara tá o dinheiro pra fazer o troco, ainda volta com ele ainda. Se não vender nada, dá o troco pros outros. É aquela coisa, o cara tem que rir pra não chorar, né, neguinho? Pra não chorar, né? Mas não pode ficar triste não, que tá bom demais, mano. O estoque tá cheio. Pra que vender tudo, que depois tem que comprar? Olha, o dessa... tá com pena de acabar o estoque, hein? Que aí, amanhã toca trabalhar, olha que coisa linda, rapaz. Só que o defeito tá na vista, sabe? Ah, rapaz, esse aqui é um combatente, né? Esse aqui já é próprio pra aposentadoria. Já compra, já tem aposentadoria já. Tá de quanto, neguinho? Essa daqui é 50. Porque ela tá com defeito na vista, mas é 50. Ela não tiver, essa era 60. O cabo não vai comer o olho, né? Não vai comer o olho, né? Que o olho não dá pra nada. O olho é só pra enxergar, né? Tem o chorinho ainda, né? Tem o chorinho, né? Tem que ter o chorinho. Olha. Coisa a lapa do galo. Olha o tamanho do bichinho. O bicho é novinho, né? É novinho, é franguinho novo, é. O galo só tá velho quando ele tá com o esporão dando pelo menos 5 centímetros. Caramba, aí eu vou te contar. Aí já é um galo, né? Não? Aí é um galo de verdade, né? Aí já é um galo de verdade. E quem quiser comprar, procura. Pode procurar o neguinho, nós temos aqui. Tem aqui, quando não tiver aqui, tem em casa, não falta não. E aquele galo bonito? Aquele galo bonito é de expedito. Já é a outra firma já. Bicho, tá bonito, hein? Tá bonito. Olha, tá bonito o galo, né, senhor? Tá lindo. Eu queria mesmo. Tá de quanto bonitão, expedito? Oi? Esse é de raça aí, esse bichão aí. Aí ela quer comprar um pudrito. Tá de quanto o guandu, patrão? O guandu tá R$7 o boi. Agora é uma lapa de moio, hein? É, cada moio dá um cozinhado para 10 pessoas. Ué. E para comer o pessoal chega. Chega, isso é bom demais, viu? Com uma galinhazinha, um peixe.
acaba como que não vê os pés. A baba escorre, né? É. Olha aqui, Brasil, guandu. É, aqui é um moião, hein? Rapaz, tem até... É um caramuela. É um caramuela. É um caramuela, né, papai? Caramuela, melhor cará. Bom que é danado pra comer. Tá de quanto? Tá de R$5 de graça. Barato. Baratinho, né, rapaz? Acaba comendo na carne, comendo no café. Não, é primeira mesmo. Coisa boa. E quem quiser comprar, venha pra cá. Venha pra cá que tem. Tá sobrando. Olha aqui, deu uma caixa. É a Marta e o nosso amigo Nildo tá lá em Franca. É um caramuela. Uma caixa cheia de caramuela, né, padrão? É. O senhor conhece, não? Conheço bem, não. Ele disse que é gostoso, viu? É, lá não comi, não. Não tô comendo, não. Olha aqui, pessoal. E tem também um jirimão. Jirimão tá de quanto, ô jirimão, vendedora? Tá de quanto, jirimão? É, R$5. R$4 e R$2. Depende do tamanho. É, depende do tamanho. Da mercadoria. É, a mercadoria. Quem quiser comprar, pode vir procurar. Quem quiser comprar, pode vir comprar. Olha aqui, pessoal. E tem até o inhame, tá de quanto? É. O inhame tá de 8. 8 quanto? É. Agora é testado, né? É, testado. É bom, viu? Na palha do alho. É, na palha do alho. Desse jeito. E tome mercadoria. De quanto aqui a melancia, mano? O pedaço é 6, a banda é 12, o pedaço ali atalhado é R$3. Boa. A bicha tá madura, não, tá madura, mostrando. Madura, madurinha. Capa de revista. Tá no ponto essa. Só o filé. Olha, hoje tem a tripa, patrão, ou não? Tem a tripa, acabou, viu? Essa foi, tripa foi. É um sucesso. É um sucesso, é. Dois, né? É, dois, é isso e mesmo. E quanto esse peitinho? R$4. Quatro contos. Baratinho, né? Baratinho, baratinho. Vixe, na feira não tem apareia, não. Buscava tomar uma. Não tem apareia. E procurar o negão na feira, ele tá todo sábado. Agora tem que acunhar mais tripa, hein, negão? Tem que botar mais tripa, é verdade. É. A tripa é... Oxe, com a temperada, os cabas tomam tudo, não sobra não, vixe. Agora o patrão vai tomar a água, né? É água geladinha. Esse peitinho aí é bom. Melhor do que a temperada, né? Muito melhor. Muito melhor. Temperada tem que ser de vez em quando, né? Uma dosinha pra tomar o banho, pra... Calibrar. Calibrar. É desse jeito. E o negão tem um espetinho, tem... Quais são os tipos aqui, negão? Ó, tem de porco, salsichão, tem de frango e a tripinha acabou, se viu? E tem a asinha. A tripa que é o sucesso. É o sucesso, é verdade, é. Cunha a tripa de porco aí, né? É verdade, é. Olha, e a galera aqui ali na frente, ó, do pastel pra lá, tá esperando a tripinha, mas vou chegar sem, né? Mas é assim mesmo, fica passada. Tá vendo aí uma tripinha de porco assada. É gostosa, né, senhora? É, mais ou menos. Mais ou menos. E a maçã tá de quanto, vendedor? Maçã é R$1, 6 é 5. A bicha tá bem... Bem vermelhinha. Tá vendo, tá encarnada, né? É. É a tá minha... que nem a da Branca de Neve. A minha mamãe diz que é encarnada, rapaz. Agora, encarnado é uma expressão antiga. É do meu tempo mesmo, viu? Meu querido Antônio, o Antônio Santos tá, ele tá rindo. E o José Moisés disse, tá bonita a maçã. A gente tá direto de Panelas, é a última feira do mês. Já tá acabando o mês, né, gatinha? Aham. Uhum. Olha lá, hoje é dia 28. E tome mercadoria. Vamos girando por aqui, pessoal. Aqui também tem o... Eita, um lapa de maracujá. É, o cabatomo sul fica calminho. Rapaz, olá. Eu te tudo sigo bem? No YouTube, tudo bem? Qual o seu nome? Emily, eu morava em São Paulo, faz 3 meses que eu tô aqui, meu pai mora lá. Pai, um beijo, te amo, saudades. Olha, Dilmar, viu? Viu pra ficar, Emily? Pra ficar, agora sim. O que tá achando de Panelas? Muito bom, gosto muito daqui. Bora desmanchar a feira, né? Bora. Olha lá, Emily, rapaz, é assinante do canal. Aqui também tem a manga espada, tá de quanto a manga? 4,2. Olha, 50 centavos. Tem um ajeitadozinho. Ela disse que tem um ajeitado, um chorinho pequeno. É docinha, né? É docinha, eu garanto. Olha aqui, pessoal. E tem chuchu, rapaz. Agora aqui é chuchu, que benza Deus. E tá de quanto chuchu, senhora? 50 centavos. Não é uma fartura de chuchu, é, né? Fartura de chuchu. E a tia comprou um chuchuzinho, tia? Comprei. É bom o chuchu, né? É. Olha aqui, pessoal.
E baratinho, uma lapa de chuchu, rapaz. É da sua planta, é, senhora? É, da minha planta mesmo. Ah, senhora tem uma plantação de chuchu? Tem. E aqui tem um maxixe, né, seu Ito? Tem, filho. Tem um maxixinho aqui, ó. Maxixinho bom, ó. E quando o moinho? Ah, você tem um moinho aí, aqui é R$2 levando dois moinhos pra ser três, viu? É mesmo? É. Tem um moinho de quiabo também aqui, ó. Moinho de quiabo do mesmo preço, ó. Levando um moinho é dois, levando dois moinhos é três. E aqui vai, e vai levando aí. E o pepino? Olha, o pepino tá 50 centavos. Negócio barato, né? É, aqui é assim. Também tem um covinho também, ó. Covinho, ó, R$2. Tem um quantinho de pimenta aqui, ó. Isso aqui pra botar na buchada não tem aparelho, não. É uma buchada de bode com um bobicinho desse dentro. Agora o senhor deixou a gente com água na boca. Maria do céu, o cara... Oxe, tomando mais uma com uma temperadinha. Mas come que fica redondo. Oxe, vai longe, meu filho, vai longe. Tem quantinho? R$2. Quantinho verde, ó. Pequenininha, é. Verdinho na hora. É. Bom, também tem uma banana baia também aí, ó. É uma bananinha baia. Agora a banana baia tá meia cara, viu? Tá R$7 a dúzia de banana. Banana baia. Cara, cacibula, banana baia. Se quiser comprar, pode procurar. É, pode vir pra aqui. E amanhã nós não bola com fé em Deus, viu? Amanhã nós estamos atendendo os clientes por lá. Tá de quanto aqui o feijão, patrão? R$10. Feijão um verdinho, né? Feijão verdinho. E quem quiser comprar, venha pra cá. Pra cá, pra banca de Miro. Opa! E a macaxeira tá de quanto, patrão? R$3,50. Já tá acabando, é? Já tá acabando. O restinho foi esse. Acabou agora. O senhor comprou, foi? Foi, comprei agora. Comprou tudo? Comprei tudo. Desculpa perguntar, é pra comer ou pra dar animais? Pra comer, é pra comer. É pra comer mesmo? É pra comer mesmo. Olha aqui, o senhor é comedor de macaxeira, né? É bom, né? Uma caixa cheia. A caixa cheia. E caixa cheia, pessoal. É, eu acho que teve um ajeitadozinho. Tem que ter o chorinho. E o patrão parou pra tomar um caldo de cana. Com certeza. Olha, o bicho tá bonito, o caldo de cana, né? E gostoso. Eita, tá docinho, né, senhora? Tá. É uma delícia. E a boa. Olha quem são as crianças. Graças a Deus. É, tudo neto meu. Tudo neto. Deus neto. É uma riqueza, né, senhora? É uma riqueza, é. É mesmo que ser filho. É a mesma coisa, é. Olha, e o netinho, a netinha tá tudo tomando caldo de cana, né, senhora? É. Tá de quanto caldo de cana? 3. Baratinho. É baratinho, é. E é uma lapa de copo, né? É. Bora tomar caldo de cana, né, gatinha? Desse jeito. A gente tá direto de Panelas. Hoje tá quente, né, tia? Esquentou a chapa, não foi? A tia disse esquentou. A Joelma Rocha disse... E cadê o seu José Arnaldo? O seu José Arnaldo é de Panelas, pessoal. É, deixa eu mandar um abraço lá pro Zé, rapaz. E hoje eu encontrei o Zé direto de Branquinha, pessoal. Aqui também tem os moião. Ei, olha aqui, pessoal. Tá de quantos moião, patrão? Ai, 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 ai. Tá de quanto? Tá de R$2, R$3, R$5 aqui. Tem vários preços, R$5, R$2 quento. Conhece o Zé da Gaia, é aquele dali. É o cabo da miudeza. Tá rindo, né? Tá rindo, ele tava rindo. Quando fala Zé da Gaia... Zé da Gaia? É, Zé da Gaia. Ah, rapaz. Mas quem foi que botou esse apelido do senhor? Bom dia. Foi, bom dia, foi ele mesmo. É porque eu tô botando Gaia nele, ele diz que eu sou Zé da Gaia. Rapaz, agora o senhor botou quente. Um botou quente agora, não foi, madrão? Botou quente. Botou pegado. Tá vendo aí? Vai botar apelido? Olha lá. O seu Zé agora se manifestou e botou furando. Foi. E a feira, como é que tá, madrão? Tá boa. É final de mês, né? É, final de mês. O dinheiro acaba, né? Acaba tudo. E o dinheiro tá perna de cobra, né, senhora? É, tá perna de cobra. Olha, manda um alô pra Marinei em São Paulo, que ela tá bem doente. E naquele dia ela agradeceu muito de ter mandado um alô pra ela.
E dinheiro tá na perna de cobra, né? Mas desmanchar, mas tem uns troquinhos, né? É, tem uns troquinhos, porque tem de comer. Tem um pouco, né? É, tem de comer, né? E não pode parar de comer. É, isso aí. Se parar, o caba bota as botinas. É, bota as botinas mesmo. Ó, e aqui tem a bolinha de gude, né, pastor? É, as bolinhas de gude, é. Aqui em Pernambuco o pessoal chama de chimbra. Chimbra, isso mesmo. Tá de quanto? Tá de 20 centavos a unidade. O menino ainda brinca de chimbra? Ainda, isso ainda brinca. Bastante ainda. Quem quiser comprar pode vir pra cá. Pode vir pra cá. Temos aí, ó, chimbra, sombrinha, chapéu, tudo que tem direito. É uma loja, né? É. Pode falar, senhora. É, quero que você mande um alô pras meninas do Recife, que naquele dia elas ficaram reclamando. E tu só manda pra Marinês? Eu digo, não, vou mandar esqueceu, pra você. Né? Foi. Aí, que elas assistem muito o seu programa e manda muita lembrança pra ela, muito alô pra elas, viu? E tá tudo certo, né? Tá certo, vamos girando. É, seu José Arnaldo, hoje o tempo tá. Aí sim, hein? Tá com temperatura elevada, pessoal. E tome mercadoria. E cadê a dona Dulce? Cadê a mulher do ovo? O Sebastião Jesus disse: rapaz, eu gostei do apelido. É, mas gostou da resposta? É, o Sebastião disse, a resposta foi dura, né? O Valceni Correia tá dizendo, ô, feira boa. E hoje tá calor, né, patrão? Tudo bom, meu filho. Tá tudo bem, né? É, só daqui de panela mesmo, que aqui é uma coisa boa aqui. É uma feira testada, né? E claro que é. E bora desmanchar. Muito demais, meu filho. Vamos embora, vamos embora. E tome mercadoria. Aqui também tem bolacha. É muita bolacha, pessoal. Eita, olha, já comprou a bolachinha, sale. Foi? E já comprou um bolinho, né? Ah. A R$5 o bolo de saia, olha. A R$5? R$5, é, a bolsa. Tá bolo barato, não é barato, né, não. É, peixista, já né? Tem o nome bolo. Opa. Barato só bolo. É preço de bolo. Bolo de goma. Só em panelas. Só em panelas, panelas de Miranda. Olha, eu quero aproveitar e mandar um abraço para meus irmãos lá em São Paulo, né? Que ele lhe assiste, viu? Uhum. Erivaldo, Tatiane, Rosa, Guino... Viu? Tudo e nem assiste lá em São Paulo. Quem quiser comprar bolo bom é aqui, né? É aqui, é. R$5. A R$5 o pacote de bolo, de saia. A vendedora tá só ali olhando, né? Só olha no Pix. Ah, tá crescendo o Pix, né? É. Oh, e aceita Pix, né, vendedora? Aceita Pix. Tá de quanto quilo da bolacha? A partir de 10. Deixa. Pessoal, e esse pão? R$5. Agora é uma lapa de pão, né? Muito bom esse pão. Ah, Recife, não? Recife. Olha aqui, gente. R$5, vamos lá, vamos girando. A gente tá direto de panelas. Aqui também tem bolacha, rapaz. E a senhora tá comprando a bolachinha, senhora? Tô. Olha, e tá de quanto o quilo? Tá de 10. 10 conto, né? É um precinho bom, né? Tá. E bora comprar. E tome mercadoria. De quanto caju, velho? Opa, caju é de 6 por 5. Tem um mais ali também, aí. Olha como tá bonito ali. É uma lapa de caju, né? Tá, hoje tá bonito aqui só. Agora a uva tá graúda. Tá, a uva tá bonitona. Tá de quanto? Tá de R$15 o quilo. E bem docinha? Tá bem docinha. E quem quiser comprar... Vem aqui com o Alex. Olha, de frente pro mercado. Tá comprando é a maçã, né? A maçã, R$1, a maçã e 3 por 5 essa daqui. Um ajeitadozinho. Tem um ajeitadozinho. Tem que ter um chorinho, né? É verdade. E quem não chora... Não mama. O ditado popular tá na boca do Brasil. O meu querido Cleidson Santos. A Mari Sarmento disse... A mulher não gostou de ser filmada, não. Aqui tem carne, pessoal. E como é que tá o preço aqui, cidadão? Não é comigo, você não. Tá só passando, né? Olha lá, rapaz. É, e o seu seno já acabou, seu seno? Acabei, cara. Acabei. Matei um gado primeira. É bom, dura pouco, né? Olha. Novilha. Primeira do mundo. Carne macia. Macia, já acabei, graças a Deus. Tava de quanto, filho? 23, 22, 25. De 20 pra frente. De 20 a 25.
Aí fez assim, bom, tem um chorozinho, aí vai-se embora, né? Tem que ter um ajeitado. Tem que ter um ajeitado, tem que ter um ajeitado, se não ajeitar não vai não. Agora quem vende carne boa acaba logo. É, acaba logo. É. Já acabou aqui, pessoal. Aqui é a carne de sol. É, carne de sol aqui, filé assim, pessoal, olha. Só faço boa assim, ó. Qualidade, olha. De quanto peso? R$40 a carne de sol. Agora é a carne de primeira. Boa, só faço do colchão mole, rocata, contra filé. Quem quiser. Só ir procurar já, seu Zé Neco, nós tem na hora. Desse jeito. Aqui também tem uma carne é de aí, primeira, né, Padrão? Agora tá na promoção agora, viu? Mas que carne é essa? Isso é pegando colchão duro e aqui o pedaço da fraldinha. Bicha tá cheirosa. É, exatamente, só mercadoria boa, né? A de quanto? Agora tá de R$25, promoção agora. De 30 uma baixadazinha, né, Padrão? Deu uma melhorada. E que continue baixando, né? É. E quem quiser exatamente. Comprar... Você vai falar com o Bertinho. Olha aí, rapaz. E tome carne. A de quanto quilo, Padrão? 22. Aí. 22? É, 22 agora. Pode encher a panela, né? Pode, tem um choro, viu? Tem um ajeitado, né? Tem. Quem quiser comprar, venha pra cá. Venha pra cá. E tome carne. Aqui também tem o Campo Lino. É, e o Campo Lino hoje tá cheio, ó. Hoje tá cheio, né, galera? O Campo Lino tá cheio e o dia já acabou. O Campo Lino hoje tá nervoso. Não mata boi com quem é, rapaziada. Já acabei. Isso daqui não foi do Cajá, não. Foi de São Lázaro, do Buqueirão. É por isso que ele tá vendendo agora, né? É por isso que ele tá vendendo agora. Eu acabei. Aí ele vende carne, mas quando tinha que ver carne aqui, não vende não. Eita! Ele já salva a bocada. Pierre botou quente agora. Ele já salva a bocada. Olha lá. Deixa eu mostrar o mercado aqui de farinha, pessoal. É, o José Freitas disse, é uma briga, né? Antônio Dalino. E o João Ribeiro também tá por aqui. E a tudo feira bem? Tá pegada, né, Padrão? Tá, a feira tá. Eu sou o irmão daquela Maria que uma vez falou assim, um rapaz que mora em São Paulo, um civilino que mora em São Paulo. Tá? Você tá passeando ou só daqui? Tô passeando. É. Eu tenho um canalzinho também no YouTube. Fala do seu canal aí. É, Severino Bigode do Nordeste. Do Bigode, é? É, Severino Bigode do Nordeste, seu canal. Tá bom? O que o senhor mostra? Ah, eu, é natureza. É. Eu curto você muito lá em São Paulo. É, todos os dias eu curto você. Tá certo. Beleza? E quem quiser pode se inscrever lá. Né? Isso, exatamente. Quem seu quiser... Bigode. É, Severino Bigode do Nordeste, seu canal. Tá vamos bom? Lá. Ô Severino Santos, que tava Severino Santos, foi, passei pra Severino Bigode do Nordeste. Pronto. E mete o dedo no like aí, pessoal. Aqui tem, olha só. Só cereais. Tá de quanto é que é a farinha, senhora? Tá de quanto quilo? R$6. R$6 aqui, gente. R$6. O pessoal disse, não me mostra não. Aqui também tem feijão, rapaz. Tá de quanto quilo, moral? Tá de quanto quilo o feijão? Rosinha 12, mulatinho 8, carioca 8, corda 9 e preto 8. E a tia já comprou aqui, tia? Eu tô joia, meu filho. É que tem um feijãozinho, né? É. Tá na panela, né? Ô, cansado. É desse jeito. Vamos saindo aqui, pessoal. É, vou procurar a dona Dulce. Tá de quanto tomate, vendedora? Tá de quanto? R$4. R$4 aqui, gente. Obrigado, hein? A gente tá direto de panelas. Aqui também tem um girimão. E é gostoso, né, Padrão? É, gostoso. E feijão, né? É, verdade. Cabacunha, é ou não é? É. Ó, e o Padrão com essa família toda. É, a família todinha pra gastar. Gastar o que não tem. Esse jeito. Tem que gastar. Girando e agora é na tuia, Sadão. Agora é na tuia. Agora o senhor tá cunhando mesmo, né? Tá cunhando. Cada enquanto essas tuias? R$5. R$5? R$5 não tem um manhão de banana desse. É mais de 30 bananas aqui, né? É. Olha o girimão. O girimão é R$3 a tauda. O bicho tá maduro, né? Tá maduro. Cebola, R$2 a bacia. Olha. E deixa não prestar, né? Deixa não prestar. E quem quiser comprar... Venha pro Banco de Valdo. Eita, Valdo. Valdo vende barato, pessoal. Aqui também tem tomate, ó.
Baixou o tomate, né, Bacana? Baixou, R$2,50. Mesmo preço também, R$2,50. Quem quiser, compra a gente. Chega pra cá. Pode ir lá. É, baixou, ó. Baixou, pessoal. R$2,00. Aqui também tem tuia de batata, rapaz. E tá de quanto a tuiona? R$2,00. R$2,00. Ah, enche a panela, né, padrão? Ah, enche mais. Agora não compra o liso ou o pirangueiro? O pirangueiro, é isso. Barato é? Barato é. R$2,00 aqui, ó. É bem baratinho, pessoal. É, vamos lá. Ele precisava conhecer o Senhor Jesus. A gente observa, meus amigos, que o Senhor Jesus naquele tempo, ele era rejeitado por aquela religião. O preço deu uma baixada, né, senhora? Deu. Povo agora, né? Que continue baixando, é? Deus queira, né? Não arrisca mais. Olha aí, agora a gente pode botar um pouquinho mais na panela. É verdade. Graças a Deus. É. Aqui, gente. É preço de Torá. É preço de Torá, né, vendedor? É, meu amigo. R$10,99. R$9,99 o preço agora. Olha, e aqui tá cheio de... Rapaz, é as ovinhas, né? É, da galinha capoeirinha. A bichinha guisada é boa, hein? É boa, é boa. Mas tá de quanto essa aqui? Essa aqui é 3 por 20. Como que é? 3 por 20. 3 galinhas? Por R$20. Por 20? É. Promoção. Panela cheia. É, chega pra cá. Olha aí, rapaz. E tome mercadoria. Ele deu um livro do profeta Isaías e diz assim: o Espírito do Senhor é sobre mim, você é um tá de quanto queijo, cara? 28 de campo. Já tá acabando, né? Tá acabando aqui, pessoal. É que enganchou ali o trem, viu? Oi, tudo em ordem? Queijo de manteiga, Joana. Queijo de manteiga é 40 quilos, campo. R$40. Agora aqui é gostoso, né? Aqui é o melhor da região, graças a Deus. Raspa do tacho. A raspa é bem vendável. Quer provar? Deu uma olhada, eu não estou, não aqui no queijo, mas eu vou no bolo. Eita, bolo tá de mandioca. Ah, ali é o barra branca. É o barra branca, é. Maravilha. Bem gostoso, olha. Quer provar, patrão? Ainda pode experimentar, né, cidadão? Não, ainda pode experimentar, né? É, não, pode experimentar. Experimentar, é. Pagar, tem que pagar. Rapaz, é difícil falar de boca cheia. Maravilhoso. Ah, teve alguém que disse aqui que a senhora veio lá da Capitão Pernambucana. Veio de lá, acabei de chegar. Só pra comer queijo e bolo. Comer queijo e bolo com meu pastel da feira de panelas, é maravilhoso. Pastel de feira é bom, né, padrão? É, feira é bom demais. Feira é melhor do que de panela. Pastel de panelas. Eu sou de Recife. Da capital? Da capital, é. O senhor veio parar aqui? Vim só participar da feira de panela. Como é que veio parar aqui, senhora? É uma grande história. Nós se conhecemos em Recife. Fui embora para São Paulo. Ele também. Voltei para Recife, se encontramos. Agora estamos morando, passeando em panela. Casado. Bem casado. Casado bem panela, é. Graças a Deus. E eu com a minha boca cheia de bolo maravilhoso. Que eu vou comprar agora, meu pedaço. Olha lá, a gente tá direto de panelas. Olha a dona Dulce. Bom dia. Falando com você agora. A senhora tá com mó de dinheiro, né, dona Dulce? Achando que vim com a lista agora, porque você tá olhando minha carteira, é? Ah, de olho nos troquinhos, dona Dulce. Tá olhando agora que minha carteira, é? O que eu tenho e o que não tenho, é? Gosto disso não, é? Olha, dona Dulce, já deu o primeiro puxão de orelha. Pronto, e já que tu tá olhando minha carteira, e tu quer olhar o que mais deu? Quero... A minha carteira, acabou tudo, foi. É preto, acabou tudo, foi. Preto. Cadê o ovo? Já comi tudo. Eita, a senhora comeu tudo. Aqui. Ih, rapaz, acabou tudo, foi. Acabou não, ainda tem. Ah, ainda tem ali uma coxa, ele pessoal. Olhando de minha carteira, olha. Olha lá. É, o que é que tem aqui? Vai falando. Aí só tem galinha, bolinho. Passarinha. Certo. E sabe a coisa? Peitinho de galinha. É, peitinho de galinha tá vendida. Dona Dulce tá brava. A senhora tá brava hoje, né, Dona Dulce? Só tem essa merreca aí. Não vai dar nem pra apresentar, né? Não vai dar
nada, não tem ovo, não tem nada, eu não vou. Ô, só pra semana que vem, né? Só dá já hoje, porque o banco tá hoje. Quebrou? Tá bom? O banco quebrou, foi? Foi. E ele tá olhando que minha bolsa, o senhor tem muito. Olha isso, Brasil. Rapaz, vamos embora, viu? Vai. Hoje não dá não, porque não tem ovo, só tem, não tem nada hoje, sabe? Tá bom? A senhora tá bem, né? Eu tô ótimo. Aí dois já outro e falta reportagem, tá? Vai dar aqui pra encher a sua paciência, viu? É. E se vocês não me encher a paciência, eu já fico assim aqui encostando um joinha. É vocês que estão me consolando, viu? É vocês que estão me consolando. Aí você me dá mais alegria com a tua cara feia aí. Essa é a Dona Dulce, pessoal, mas é uma figura, né, Padrão? É, tudo bem? A Dona Dulce é uma figura, né? É uma figura, sim. E aí, tá tudo bem com você? É de Barreto esse daqui, ó. Eu vou balançar a asa pra ele. Ele é de Barreto. Você tá fazendo um trabalho, beleza, rapaz. Com a Dona Dulce do, véia, né? Daquele mundo lá, né? A gente fica vendo você aqui. E olha, tudo, né, o que você faz, olha. Aí, dois já hoje. Essa feira tá melhorando muito, hein? Mata saudade, hein? É, olha. A Barreta, eu tô a 500 quilômetros de São Paulo. E daí, eu tô aí em casa, aqui, eu tô curtindo, né? No... E a véia, Dona Dulce? O serviço seu aqui. Que bom. Cajueirinha, e seu Pitoque? Ele é uma figura, é uma figura. Olha lá, senta o dedo no like, Brasil. Olha, daqui, sabe? É boa pessoa, sabe?